Fala, galerinha. Rapaz, tudo limpinho. Olha, aquilo dali é uma cama velha que vai ser queimada. Cresce rápido, velho. Vou dizer a você, aqui só ia parar de crescer se tivesse algumas pedras, um cimentinho. Mas o intuito aqui não é esse, não. Olha, tudo limpinho. Eu não dou uma semana pro velho já tá bagunçado tudo. Galera, vocês viram aí no vídeo de ontem. Primeiramente, bom dia pra vocês. Como é que vocês estão? Vocês viram aí na resenha o vovô. Vocês viram a resenha que eu tirei com ele sobre o corpo de Didinho. E pá, tá repreendido, meu Deus do céu. Então, algumas pessoas vão ligar pro vovô que eu pedi pra Mamute fazer. Ligando pra ele pra dizer que acharam o Didinho. Que acharam, sabem onde ele tá e querem o dinheiro da recompensa. E amanhã a gente faz o desfecho final dessa resenha para dar início a novas resenhas, né? Então, vamos embora. O vovô deve estar dando uma barricada que eu escutei ali, mas eu espero ele ali. Bora sim, bora. Vai ser direto. Vai ser direto. Eu vou aqui rapidinho pedir para Mamute ligar aqui para mim. Deixa eu ver aqui, Mamute. Mamute é um cara que faz todos os cortes daquele corte do Luiz do Som, aquelas resenhas. Mamute é um cara, bicho, que me ajuda muito, velho. Mamute. E Mamute tá aprendendo a pegar o timbre da voz do velho pra gente fazer umas resenhas. Uma resenha que eu queria fazer da viagem no tempo. Vou fazer aqui pra ele agora. É tudo ao vivo, velho. Liga. Sem cortes. Esse eu vou fazer sem corte. Sem parar pra ficar bem naturalzão. Vamos lá. Olha, tá ligando, tá ligando. Alô? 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 Alô, quem tá falando aí, irmãos? É, Mané Tiquim. Ô, Mané Tiquim. Ô. Eu ouvi a notícia na rádio, viu? Você sabe, você ouviu a notícia, você sabe de alguma coisa? Eu ouvi, meu. Você sabe onde tá ele? Como é, peraí, calma. Eu sei onde tá ele, eu sei de tudinho, eu vi ele com meus próprios olhos. Meu Deus, ela viu. Qual é o seu nome? Qual é o seu nome? Peraí, vovô, calma. Qual é o seu nome? Hã? Tá me ouvindo, moço? Tô, qual é o seu nome? É Matilda. Matilda? Matilda. É. Matilda, primeiramente, tudo bom? Eu queria saber de você, se você... Tem notícia... Moço, eu quero o dinheiro, moço. Mas quer dinheiro, calma. Vamos fazer assim. Me ajude pra lhe ajudar. Diga onde ele tá, que aí eu lhe ajudo, né? Né, vovô? Ele mijando no poste ali. Como é que ele tava? Qual a roupa dele? Sabe a roupa. Ele tava com uma roupa normal. Isso. Sim, mas como ele era? Ele era normal, ele era magrinho, ele tinha o cabelo assim, eu normal. Quer me enrolar, né? Sim, mas você, ele... E é da onde você? Ele tá onde agora? Ele tá onde? Que região? Rapaz, a cidade. Eu lembrei da notícia da rádio de Bill. Ele tava com uma camisa social, uma calça social, tudo sapato social. Oi, pra eu lhe dar o dinheiro, eu tenho que saber se é verdade ou não, minha senhora. Então a senhora diga onde é que ele tá. Depois que chegar ele, nós dá o dinheiro. Ei! E se ele tiver com bilhetinho? Se ele tiver bilhete, você pode me dar R$1 milhão, eu vou falando. Se ele tiver... Olha, se ela tiver com ele sozinho, sem o bilhete, pode ficar com ele. Porque é o seguinte... Ele tem que estar com o bilhete, porque é com esse bilhete que a gente vai pegar o dinheiro da gente. Então, assim que o dinheiro sair, eu dou minha palavra que eu lhe dou. Não. Ele tava com o bilhete na
na mão, toda amassada, eu vi, É eu ele, vi. velho. É ele. É ele, é ele. Mas tá mentindo, né, É ele, tá não, tá não. É ele, é ele. Ei! Quando o dinheiro sair, eu faço o Pix pra senhora no seu depósito. Mas é porque eu não tenho nada agora, não. Ele tem... Ele queria trocar o dinheiro comigo, ele queria trocar o dinheiro comigo, eu tava levando uma macaxeira pra casa, ele queria trocar. Meu Deus, mané, mané. Aboi, mané. Você é de que região? É da onde você tá falando? Você não falou ainda. Não, mas tu vai me dar o dinheiro não, vou desligar. Não, desligue não. Ei, desligue não. Diga a cidade que nós lhe dá um pedacinho de dinheiro. Qual a cidade que você tá falando? A cidade? Eu tô falando aqui de Pernambuco, moço! Na qual cidade? Mas qual cidade? Qual cidade? Eu tô falando aqui de Cruz. Da onde? De Cruz. De Cruz. Será que ele tá em Cruz de Rebouças? É verdade, isso é verdade. Olha, eu vou até aí você, me diga onde é que você mora, que eu vou agora aí você. Eu vou levar um... Tem algum dinheiro aí trocado? Tem um pouquinho. Pô, de 1 milhão pra 20 conto, meu irmão. Ah, tu vai me dar o dinheiro, moço? Não, tô tá. Não, manda logo 20 conto pra você, 20 real. Eu vou mandar, ei! Eu vou deixar 20 conto com você. Eu vou desligar, moço. Eu não quero 20 real, não. Se você decidir pegar logo 1 milhão, eu vou ligar pra mim de volta. Ô, dona Matilda! Matilda. Pô, por que tu foi tu é tão pirangueiro, vovô? Mané, é o que eu tenho, mané. Eu vou dar sem eu ter, mané. Vovô, como é que a gente vai achar esse homem com esse bilhete? Se tu tá com a pirangagem, dá esse link aí. Daí que eu já fico pra próxima. Me dá, pô, porque se tiver... Não. Me dê, rapaz. Depois nós vê aí, que a gente pode resolver. Eu vou ficar ali, já. Ou se tu vai te lascar pra lá. Cadê? Mané. Acharam, velho. Mané. Eu tô pra mim que é verdade, velho. Mané. Abra o oi, mané. Não vamos dar o dinheiro assim de coisa, não. Eu vou dar meu carro, mané. Eu vou dar meu carro. Vai dar porra de carro nenhum, porra. Como é que nós vamos atrás dele? Eu vou dar a chave do meu carro. Ele vai dar nada, não. Mané, presta atenção, mano. Se for verdade, ela fica no meu carro. Presta atenção, filho de rapariga. Presta atenção, porra. Olha. Será que é ela? Peraí. Peraí, vovô. Não vai dar dinheiro assim não, a ela não. Certo, não você... Pode ser uma ladona. Deixa eu ver. Dona Matilda? Alô? Não, quem tá falando é Matilda, não. Quem tá falando? É outra pessoa. Alô? É Mané, quem é que tá falando que ligou pra mim? O que foi? É um gago. Mas nós temos uma foto com um gago da porra. É? É o quê? Tá já morrendo. É, você tem alguma notícia do desaparecido? Eu vi ele em Arco Verde. Pô, como é que o menino saiu daqui de Abreu? Mané, agora eu não acredito não. Mas ele pode ter pego, porque aqui passa muito caminhão, vovô. Mané, ele pode ter pego carona pro caminhoneiro. Mané, pode. Que danado ele ia fazer em Arco Verde, mané? Ele disse que tava indo pra Brasília. De Brasília ele ia pegar o aeroporto, não sei pra onde. Olha, ia, pode não, ser. Sabe por que pode? Porque ele quer viajar esse Brasil todo, ele tem isso na cabeça, vovô. E se ele saiu e não voltou pra casa, é bem capaz. Oi, mas como é que você sabe? Você sabe da notícia dele, do paradeiro dele? Você sabe mesmo? Olha, sabe, eu sei, mas eu quero dinheiro. Se tu me dá o dinheiro, eu faço pra tu doidar. Mas como é que nós vamos dar o dinheiro a tu? Você não recebeu o menino? A gente tem que receber o menino e receber o dinheiro, porque eu só tenho... Olha, deixa eu dizer a tu um negócio. Eu só tenho 48 horas pra pegar esse dinheiro. Se eu não pegar esse dinheiro, nem eu, nem tu, nem ninguém. Não tem mais nem 48 horas, não, mané. Não tem mais nem 24 horas. Oxe, já passou um bocado de tempo. Se muito tiver, agora tem 24 horas. Eu só tenho 24 horas pra pegar esse dinheiro. Se eu não pegar esse dinheiro agora, eu vou perder o dinheiro. Olha, tu dá teu jeito, dá teu pulo, pega o dinheiro, o 1 milhão, eu falo pra tu onde ele tá e pronto, acabou. Pronto, ele deu meu carro. Eu vou dar não meu carro. Não vai dar o carro não, mané. Vou dar, vovô, eu pego o dinheiro da gente, pô. Mané, nós pegou uma dizendo que tava em Cruz. E tudo de rebote, porque agora chegou no que disse. Vai, mané. Vovô, se a gente não der, se a gente não fizer alguma coisa, vovô. Presta atenção, mané, olha. Mas deixa eu saber dele. Presta atenção. Não, tu me dá o dinheiro, eu vou fazer. O carro dele é novo, porra. O carro dele é 2022. O carro dele é
seu rabo, filho de rapariga. Eu quero 1 milhão de reais na minha conta. Mas ele não vai dar carro, nem vai dar dinheiro, não. Primeiro que é o menino. O menino cadê cadê o menino? O menino com papel. Tu sabe o que eu vou fazer? Tu vai te lascar pra lá? Vai se lascar você, vai se lascar você, seu nojento. Vai se lascar você pra lá. Oxe, pessoal, liga pra... Você vai que ligar, você querendo me roubar. Você querendo me roubar a gente. Você, ei, não faço não, viu? É mentira dele, é mentira dele. É mentira dele, mané. É mentira, mané. Papai, desligou na minha cara. Papai. É mentira, mané. Tá vendo? Eu tô indo por tu. É melhor dar o dinheiro a ele. Mané, vovô, até meu corpo eu vendo, vovô. Até meu corpo... Que é uma merda dessa? Que é uma merda dessa? Mas, pronto, tu vai arranjar muito dinheiro com isso aí. Mas. Mané. Vovô, a gente ficar sem esse dinheiro. Vovô, que... porcaria essa que fica não, pingando, botando. Não, porque eu tenho que acostumar ela com ela, com ela aí. Mas quando eu fico com raiva, ela fica saindo. Vou botar uma cola. Ó, a gente só tem 20, 26 horas. Né? Pra resolver isso. Pera aí. Vai, mané. Meu Deus do céu, velho. Mané, vai ter que fazer o seguinte, mané.